Fala aí, pessoal, beleza? Mostrar aí os olhos de cana, né? Como é que a cana, ela pode crescer bastante e como ela pode reproduzir, né? Ela dá outras canas aqui, né? Vou explicar aqui que o negócio é mágico mesmo. Aqui bem pertinho de você, ó. Aqui é onde é a gema, né? Que a gente chama de gema, né? O olho só sai dessa gemazinha aqui, ó. Então, bem aqui pertinho. Então, dessa gema aí, ó, se você plantar, tá? Você corta aí as gemas, né? Tem outro vídeo mostrando. Você vai cortar isso aí, ó, um olho de cana desse aqui, ó. É essa torceira toda aqui, foi um olho de cana. Clique abaixo na descrição do vídeo para conhecer o curso Como Construir uma Fazenda. Um olho de cana que nasceu. Então, ela dá em média aí umas 20 canas, né? Eu vou botar 20 para facilitar as contas. É um pouco menos porque é do tempo, ó. Enquanto umas já estão grandes, outras estão pequenas. Mas a média chega a ser 20 canas, tá? Então, se você tem, ó, no primeiro ano, você plantou um olho de cana desse aqui, você vai ter as 20 canas. Depois dessas 20 canas, você tirando esses olhos tudinho aqui, ó, todos esses olhos aqui, né? Elas vão, algumas você vai replantar. Depois de um ano você replanta. E de cada cana dessa você vai tirar mais uma média de 20 olhos, certo? Desses 20 olhos, então se você no segundo ano, né? Nós estamos hoje, se for janeiro, plantou em janeiro. Aí em dezembro você colhe e planta mais, faz dessas 20 canas, você vai fazer mais 400 olhos, né? Porque é 20 vezes 20, 400, né? Então pronto. Dessas 400 olhos de cana, você vai conseguir em dezembro do ano que vem, janeiro esse ano, plantou, dezembro colheu, aí no outro dezembro você vai estar com 8 mil canas, certo? Beleza, não para aí não, ó. No terceiro ano, mas três anos passa rápido, pessoal, que é isso, passa rápido demais. Você vai conseguir fazer o mesmo processo. Aí você já tem um sítio, né? Tô falando para quem tem um sítiozinho ali, quiser fazer uma grande plantação ali de cana. Então você vai, com essas 8 mil canas, você vai tirar 160 mil olhos, certo? E a gente ensina como é que faz a pré-muda. Aqui no canal tem vídeo fazendo pré-muda. Você vai ter, ó, esses 160 mil olhos vão gerar 3 mil. É muito, eu tô perdendo no zero aqui. 3 milhões e 200 mil canas. Pronto, você já tem um canavial em 3 anos. 3 anos você já tem um canavial, né? Já tem um canavial em 3 anos do grande. Então, você vê aí que cana, acho que cana ganha até de rato. Rato, né, pessoal? Eita, procria igual a rato. Cana, acho que procria mais. Então, fica aqui a dica aí das canas, como o negócio cresce, hein? Aprenda a ganhar dinheiro com o comércio de garapa de cana. Clique abaixo para conhecer o método revolucionário. Se você gostaria de conhecer uma maneira de ganhar dinheiro sem sair de casa, investindo quase nada e conquistar todos os seus sonhos, clique no link abaixo da descrição.